Quando o outono e inverno começam a se aproximar, precisamos tirar as roupas de frio do armário e nos prepararmos para as baixas temperaturas da melhor forma possível. Com certeza, tudo o que queríamos no inverno é aproveitar o frio perto de uma lareira quentinha. Existem diversos tipos de lareiras e diversas indicações para cada tipo de ambiente. Confira a seguir algumas lareiras para sua casa e sejam bem-vindos ao canal. Então, qual dessas lareiras mais combina com a sua casa? Coloque aqui nos comentários. Aproveitem para deixar o like e se inscrever aqui no canal. Até os próximos vídeos!